O que Deus espera de nós a respeito da verdadeira conversão? Quando nós entregamos nossa vida a Cristo, quando nós convidamos o Senhor Jesus para fazer parte da nossa caminhada, o que Deus espera de nós? Quando a obra do Espírito Santo nos converte, o que Deus espera a respeito das nossas atitudes, a respeito das nossas condutas? Para que nós possamos pensar um pouquinho a respeito disso, eu quero que você abra sua Bíblia lá em Efésios capítulo 4, nós vamos meditar do verso 17 até o verso 24. Diz assim: isto, portanto, digo e no Senhor testifico, não vivam mais como os gentios, que vivem na vaidade de seus próprios pensamentos. Primeiro ponto que o apóstolo Paulo nos ensina aqui é que nós precisamos mudar a maneira que nós vivemos. Nós vivíamos antigamente envaidecidos de nosso próprio pensamento, sendo movidos pelo nosso próprio entendimento, pela nossa própria capacidade de compreender a realidade à nossa volta. Nós estávamos envaidecidos, orgulhosos, achando-nos capazes de compreender e sendo nós aqueles que teriam a fonte da verdade, assumindo a verdade a partir do ponto da nossa própria observação. Isso é vaidade. Isso é uma compreensão equivocada. E por isso, nós não podemos viver mais dessa forma. Nós não podemos mais considerar que nós somos os donos da verdade ou que aquilo que nós conhecemos ou conseguimos ver é de fato a realidade em si. Por isso, então, que ele diz: não vivam mais na vaidade dos seus próprios pensamentos. No verso 18, ele diz, então, tendo seu entendimento obscurecido, separados da vida que Deus concede, por causa da ignorância em que vivem, pela dureza do seu coração. Ou seja, um coração endurecido, um coração orgulhoso, um coração envaidecido, um coração que não quer se abrir para compreender a verdade, ele acaba se tornando um coração ignorante à verdade, um coração que desconhece o verdadeiro caminho que conduz ao conhecimento da verdade. E por isso, ao serem ignorantes, eles passam a viver a partir de um entendimento obscurecido, a partir de uma percepção em que a experiência de vida está separada da verdadeira experiência da vida em Deus. O verso 19 então nos diz: tendo se tornado insensíveis, eles se entregaram à libertinagem para, de forma desenfreada, cometer todo tipo de impureza. Ou seja, aqueles que não conhecem a verdade, aqueles que se envaideceram em seus próprios pensamentos, aqueles que de modo arrogante assumiram para si como sendo aqueles conhecedores da verdade, como fonte da verdade, são estes que de forma desenfreada tornam-se escravos dos seus próprios desejos, escravos de suas próprias vontades. Por mais que eles digam que são livres, mas eles são escravos de seus próprios sentimentos, escravos dos seus próprios pecados. Nós não podemos, a partir de uma verdadeira vida cristã, seguir os nossos sentimentos, seguir os nossos desejos. Nós não podemos manter uma mentalidade escravizada pelos desígnios do que o mundo acredita ser verdade, do que as ideologias apontam ser o caminho, do que as filosofias humanas apontam ser a verdadeira alegria. Nós precisamos, então, libertar a nossa mente, conectar-se com a verdadeira vida. E a partir dessa conexão com a verdadeira vida, nós, então, quebrantamos o nosso coração e então iluminamos o nosso entendimento para não seguirmos os pensamentos obscuros de uma mente vaidosa, de uma mente arrogante. No verso 20, então, ele diz: mas não foi assim que vocês aprenderam de Cristo. E é a partir daqui que ele vai nos ensinar de que maneira essa conduta cristã deve ser evidenciada. No verso 21, ele diz: se é que de fato vocês ouviram falar dele e nele foram instruídos, segundo é a verdade em Jesus. Então, o caminho para que o homem liberte os seus pensamentos obscurecidos, no caminho para que o homem quebrante o seu coração, é ouvir falar de Jesus, é ser ensinado a partir da verdade em Jesus, é compreender que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. É o homem abrir mão da sua própria compreensão da realidade e compreender que apenas em Cristo a verdadeira vida pode ser experimentada. Apenas abrindo mão dos seus desejos,
matando a sua própria carne, é que você pode de fato compreender qual é a verdadeira liberdade em Cristo Jesus. E se você foi instruído de fato a respeito de que Jesus é esse caminho, se você foi instruído de fato a respeito da verdade que há nas Escrituras Sagradas, você precisa mudar a sua maneira de agir. Você não pode mais agir segundo os desejos enganosos do pecado. Você não pode mais seguir as inclinações da sua carne, as filosofias do mundo e a forma de compreender as coisas a partir daquilo que o mundo nos ensina. Nós precisamos então, a partir do verso 22, ele diz: quanto à maneira antiga de viver, vocês foram instruídos a deixar de lado a velha natureza. Então, em primeiro lugar, é necessário abrir mão, compreender a velha natureza e suas inclinações pecaminosas e deixar de lado essa velha natureza que se corrompe segundo desejos enganosos. Nós não somos escravos dos nossos desejos, os nossos desejos não nos definem, os nossos sentimentos não são a nossa identidade e por isso nós não somos escravos dos nossos desejos. Nós não existimos para seguir as nossas inclinações, nós não existimos para seguir as nossas vontades. Então nós somos chamados a deixar de lado essa natureza corrompida pelo pecado. E no verso 23, se deixar renovar no espírito do entendimento de vocês. Então deixe-se renovar no teu entendimento a partir do estudo da palavra de Deus. Deixe-se renovar no teu entendimento a partir da compreensão de quem Cristo é. Deixe-se renovar em seu entendimento, assumindo que a verdade está na palavra e essa palavra pode libertar. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. No verso 23, quando ele diz que nós devemos nos deixar renovar no espírito do entendimento, no verso 24 ele diz: e se revestir da nova natureza, criado segundo Deus, em justiça e retidão procedentes da verdade. Essa nova natureza não é fruto do nosso esforço. Essa nova natureza não é fruto da nossa capacidade de se autotransformar. Não. Essa nova natureza ela foi conquistada na cruz e ela é adquirida por nós por meio da fé. Nós cremos em Deus e por isso nós somos renovados em nosso entendimento. Nós cremos que o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado e por isso nós somos libertados das nossas inclinações carnais. Nós somos, então, inclinados a uma nova natureza. O que ocorre na conversão é que aquele que está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas se passaram e eis que tudo se fez novo. Então, meu querido irmão, se você está escravizado por aquelas inclinações que estão tentando te conduzir por caminhos tortuosos, por caminhos em que a tua alegria será esvaziada e que, na realidade, essa falsa alegria só te escravizará cada vez mais, então é necessário você entender, meu querido, é necessário você compreender que somente em Cristo há a verdadeira libertação. E se você crer que o Senhor Jesus morreu em uma cruz para derramar o seu sangue e a partir do derramamento do seu sangue libertar o teu coração e te revestir de uma nova natureza, o que você precisa fazer agora é o quê? É rejeitar a velha natureza, assumir a nova natureza pela fé em Cristo Jesus, deixar-se renovar no seu entendimento e a partir da compreensão de quem Cristo é e a partir da compreensão da verdade das Escrituras, viver um novo estilo de vida, inclinado para fazer a vontade de Deus, inclinado para servir a uma nova natureza criada segundo Deus em justiça e retidão procedentes da verdade. Então que Deus te capacite a viver uma vida verdadeiramente para a glória de Deus e que você possa compreender que na conversão nós não estamos apenas mudando de religião, nós não estamos apenas assumindo uma religião, nós estamos de fato passando por uma regeneração no qual o velho homem morre em Cristo e o novo homem ressurge a partir da cruz, a partir da ressurreição. E no sangue de Cristo nós assumimos uma nova natureza e o velho homem já não existe mais. Mas a nova natureza em Cristo Jesus existe em nós. Já não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que vivo na carne, vivo-a pela fé no Filho de Deus, que me amou e se entregou por mim. Deus te abençoe e até mais.